A das meninas adorar, na noite que Deus nasceu, a estrela nasceu também, pra guiar os três das magas até a Lapinha de Belém. Pois nascido Jesus em Belém de Judá, em tempo de rei Herodes, eis que vieram do Oriente uns magos a Jerusalém, dizendo: onde está o rei dos judeus que é nascido? Pois vimos a sua estrela brilhando e viemos adorá-lo. Yeah.
este Belém sagrado, visitar Deus menino nessas palhinhas deitadas. Nem podia Cristo nascer entre ouros e cristais, para dar exemplo no mundo, nasceu entre os animais. Ô bela estrela da guia, que nos vem nos a guiar, levante salvador do mundo, que seus filhos estão aqui em vossos pés para adorar, trazendo três presentes, de ouro, incenso e mirra, outras mãos quero lhes dar. Geração em geração que se transmitiu até o atual século, para que tudo cumprisse a profecia do sagrado livro que dizia que do Oriente havia de nascer a fé verdadeira dos Messias, anunciado pelo santo profeta. Pessoal de casa, hoje o nosso Viola Brasil é muito especial. A gente recebe na nossa casa esse grupo tão especial que vem lá da região de Jequitibá. E eu me sinto muito feliz de estar recebendo a caravana Estrela Guia, povoado de Perobas, Jequitibá, para a gente já desejar a vocês um Natal de muita emoção, de muita paz na cultura popular mineira, tão importante das folias de reis, o nosso Natal da cultura popular. E a gente deseja também um ano de 2020 de muita esperança, de muitas realizações. Então, Viola Brasil, hoje é isso. Vai ser a presença da folia chegando, pedindo licença para entrar, saudando o presépio. A gente vai para o intervalo, para voltar no segundo bloco, e a gente conversar um pouquinho com a folia, com essas pessoas que são os mestres que nos ensinam muito. E a gente vai para o intervalo com mais uma cantoria.